Olá pessoal, o meu nome é Vitor, sou da equipe da Geografia e agora vou passar para vocês uma dica do que vai estar caindo na prova este ano. Globalização sempre tem caído, vamos tomar cuidado com a charge, interpretação, gráficos, paisagens, imagens. Isso vai estar caindo e vão estar pedindo para vocês analisarem. Vamos saber o que é globalização. É o estágio atual do capitalismo. Nós temos o mundo inteiro vinculado em uma aldeia global. Através do avanço da comunicação e do transporte, nós temos alta taxa de fluxo de capitais. Vamos lembrar que a globalização ela ocorre em basicamente todo mundo, porém em forma diferente. Nós temos os países ricos sendo consumidores e os países pobres na nova divisão internacional do trabalho, produzindo para os ricos consumirem. Tá aí a dica para vocês e faça uma boa prova.